Não há salvação fora da nova economia. E a nova economia é a economia verde. E o etanol de segunda geração é o grande líder desse processo. A gente vai inaugurar a maior planta de etanol de segunda geração do mundo, com a capacidade de produção de 82 milhões de litros ano e um investimento em torno de 1,2 bilhões de reais aqui nesse parque. O etanol de primeira geração, ele utiliza da moagem da cana o caldo e o E2G, ele utiliza o bagaço, que é um resíduo do processo produtivo do etanol de primeira geração. Não há necessidade de desmatamento nem de aumentar o volume de áreas plantadas. Ele tem uma pegada de carbono 80% menor do que a gasolina comum e 30% menor que o etanol comum. Portanto, sem dúvida nenhuma, será o grande protagonista da descarbonização, não só do Brasil, mas de outros continentes. Só que na Bonfim a gente empregou diretamente na obra, na construção, em torno de 1.800 funcionários. E agora para a operação a gente tem em torno de 200 funcionários fixos. Tá? E indiretamente em torno de 5 a 6 mil colaboradores. Eu sinto muito orgulho de trabalhar na Raizen, que é uma empresa que ela se preocupa com o futuro. Eu tenho um orgulho imenso, né? E com certeza o meu sonho é, quando eu tiver lá os meus netos, eu falar que eu comecei, né? Fiz parte de todo esse processo, para que a gente garanta um mundo saudável. É a consciência de que nós temos, através dessa grande oportunidade, primeiro de salvaguardar o planeta, a proteção ambiental, de preservar o clima e evitar catástrofes. Eu sinto que eu sou uma sementinha que eu vou germinar e vou dar muitos frutos, que vão ajudar muito no futuro da energia.